Salve, salve, seguidores. Estamos aqui atravessando o rio mais uma vez aqui, ó. Pra ir tocar lá em Campo Azul hoje, Minas Gerais, né? Pra vocês verem aqui, ó. Perdemos a balsa agora, viu? Balsa vai lá, no meio do rio. Acabou de perder a balsa. Agora vamos esperar ela chegar agora. Um e pouco agora pra atravessar, viu? Só uma hora. Vamos esperar o trem. Perdemos a balsa, meu irmão. Ah, tá bom demais. Que é o Rio São Francisco, que é o velho Chico aí, ó. Olha lá a Leica lá, o Leica, olha lá o João lá, ó. Joãozinho. O Joãozinho lá, ó. Betão tá ali, a Júnior Bahia. A Júnior Bahia lá, olha a Júnior Bahia. É lá. Dá pra você ver lá, ele lá. Olha o Joãozinho aí, ó. Ó. Manda um abraço pra minha filha, Josiane, Pelezinha, que segue o Rodrigão lá, viu? Um abraço pra vocês, tamo junto. É isso aí, galera, vamos que vamos. Aqui, ó, já tá tendo praia aqui, né, Josinho? Aí, ó, que um dia aí a galera que gosta de uma praia aqui na beira do Rio São Francisco pode chegar pra cá, viu? Olha o Bahia aqui, o Bahia aqui, ela tá fazendo a barraca dele, ó. Aí, ó. Alô, galera, tamo junto. Tchau, tchau, abração. Salve, salve, galera, atravessando a balsa aqui, ó. Rodrigo Silva ao vivo, atravessando a balsa aqui, chegando de mais um show, né? Voltando de mais um show aí, ó. Aqui em Itacarambi. Começando na balsa de Itacarambi. Descer pro Jaíba, né? Os meninos tá lá atrás com o carro lá encostado já. Estamos aqui, atravessando aqui. Um show top ontem, né? Campo Azul, né? Nossa cidade, município Campo Azul. Rodrigo Silva tava lá ontem fazendo um show pra galera. Estamos aqui atravessando o rio. E é isso aí, galera. Vou dar um forte abraço a todos meus seguidores e agradecer a todos vocês aí pelo carinho. Lembrando que tem CD novo do Rodrigo Silva na praça aí, viu? Galera aí, já pode correr nos YouTube aí, pesquisar, baixar o seu. Tá massa demais, vocês vão gostar. Pode colocar no paredão de som que eu tenho certeza que vai estralar bonito. Alô, minha galera, obrigado pelo carinho. Vamos atravessar aqui o Rio São Francisco, né? Sentindo aí nossas casas. Valeu, abração.